No estado de Santa Catarina, a Prefeitura de Florianópolis anuncia a abertura das inscrições de um novo concurso público, destinado à contratação de profissionais da área da educação, em caráter efetivo. Vale ressaltar que a prova objetiva é composta por 80 questões de múltipla escolha, distribuídas entre os seguintes conteúdos programáticos: língua portuguesa, conhecimentos gerais e legislação, raciocínio lógico, noções de informática e conhecimentos específicos.